Bem-vindos ao Bulldog Nerd! Pessoal, a gente foi conferir o jogo Horizon Chase Turbo. E aqui no Bulldog Nerd vamos fazer uma análise desse jogo. Fica ligado aí! E esse é um jogo do estúdio brasileiro Aquiris. Esse game ele está sendo lançado para Play 4, PC e posteriormente vai ser lançado para Xbox One e Switch. E esse é um jogo de corrida com uma pegada meio retrô. É daqueles jogos que a gente reúne os amigos em casa e faz aquela noite de jogatina. E não deixa de ser uma homenagem a super jogos de antigamente. Mas esse game tem muito aquela pegada de Top Gear, Rush e Cruising the USA. Bom, vamos lá pro gameplay. Se liga aí que no final do vídeo a gente vai dar as notas para esse jogo. Vamos lá! Vamos lá! Então tá, pessoal, vamos curtir aqui o game Horizon Chase Turbo. Jogo de estúdio brasileiro, hein? Aí É. sim. Esse jogo desenvolvido pelo estúdio Aquiris. Que curiosamente também é de Porto Alegre. A gente é de Porto Alegre e o estúdio também. É isso aí. Olha que legal. Quantos idiomas aqui tá esse game disponível? Vamos de português, né? Galera, esse game tem uma pegada retrô, né? Ele lembra um pouco aqueles jogos estilo Top Gear. E como ele tem uma pegada aqui também de volta ao mundo, ele lembra um pouquinho aqueles games estilo Cruising the USA, Cruising World. Então, vamos lá. Volta ao mundo. Vamos começar nossa volta ao mundo pela Califórnia. Que legal, hein? Ver um jogo desses de um estúdio brasileiro. Legal, temos aqui algumas opções da Califórnia, São Francisco, Parque Nacional das Sequoias e Los Angeles. Legal, né? Vamos jogar de dois, claro. Esse game dá para jogar até com quatro pessoas. Em tela dividida. É, bons tempos de tela dividida, hein? Ó, temos Cruzador Infinito e ainda podemos desbloquear aqui, só que não temos pontos suficientes, né? Bom, vou com o infinito aqui, que é poeira, levanta poeira. Esse aqui é bom em aceleração, ó. A velocidade máxima é 205 km por hora e é equilibrado nos outros, né? Vamos nesse aqui mesmo. Legal, galera. Já tô gostando do visual desse game aqui, hein? E a musiquinha também tá bem convidativa. Pou, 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 Olha que pegada tchau, legal. tchau. É da frente, olha aí. Controles bons, né? Não é aquele tipo de jogo que é difícil de controlar. Ai, eu tô adorando. Eu detesto jogo muito complicado de corrida. Dá pra ver que o estúdio manteve a mesma jogabilidade dos jogos de corrida antigos também, né? Ah, Não isso é aí eu só o curto. visual, não, é a jogabilidade também. Comam poeira, seus animais. Passei, moleque. Sétimo. Iha! Usei turbo. Tá achando o quê? Que é turbo? Me ajuda, não Ah, sei já turbo. era. Olha, ó. São Francisco a gente conseguiu prata. Vamos seguir, ó. Parque das Sequoias. Três voltas, aqui tá o traçado da pista. Galera, para desbloquear o próximo carro, precisamos de 200 pontos. Daqui a pouco a gente desbloqueia mais um carro. Enquanto isso, vamos surrar os adversários. Vamos lá, Bulldog Nerd. Pou! Toma. Já era. Ih, vai usar turbo logo no início? Claro. Pra Quantos eu quê? posso usar? Pra ficar em último. Só tem mais um. Ah, só tem pouquinhos? Achei que era a pista inteira. Ai, que triste. Que notícia triste. E os outros turbos? Já, te passei. Não Opa, passou, não. capotei. Nossa, que amor esse jogo. E olha a música, a batidinha. E olha que fera, pegaram o mesmo compositor do Top Gear. Sério, eu tô amando. E é muito bonitinho, muito. Mas é competitivo aqui, não é fácil também, não, né? A gente não é aqueles jogos que a gente fica em primeiro lugar a corrida inteira. Inclusive, não só não estou em primeiro, como estou em oitavo. Ó, tô em busca do primeiro colocado ali. Aí já vejo o seguinte, hein? Quando é que a gente vai chamar a gurizada para vir em casa jogar esse jogo Uma de boa, hein? galera? Fazer um churrasco, chamar a turma aqui para jogar esse game. Com quatro pessoas até, hein? Que aqui em Porto Alegre o esquema sempre envolve churrasco, né? Segundo! Primeiro! Novo carro, Nirvana, galera. Tá, maluco. O legal é que eu tô vendo ali, ó. A gente vai poder instalar aprimoramentos nos carros. Só que ainda tá bloqueada essa opção. Mas não, tem que puxar aqui pra fazer a curva. Vai curtir. Ah, dá a sensação de velocidade mesmo. Olha que legal essa pista de noite. Olha esse visual da pista à noite. Nossa, que lindo! Ó, pista bônus! Ó, você abriu uma nova corrida bônus, o Vale da Morte. Ó, termine primeiro nas pistas bônus para aprimorar todos os seus carros. E aí, vamos encarar, né? Vamos lá. Qualquer batidinha aqui, a punição é severa, né? É. Vamos lá.
tem que se ligar no minimapa para não usar o turbo na curva, hein? O game premia quem faz o traçado direitinho também, não é só acelerar e fazer a curva, não. Tem que fazer bem feito. Você tá com combustível baixo, hein? Sinal de que eu tô envenenada. Vamos conferir o mapa, então, galera. Aqui, outros locais, ó. A gente tem 422 pontos. Vamos ver se com isso a gente consegue desbloquear algum local. Ai, ai, ai. Acho que não. Poxa. O mais pertinho deve ser o mais barato. Até no Havaí aqui. Eu acho que a gente vai ter que disputar mais pontos aqui na Califórnia mesmo. É, vamos ter que ficar fera na Califórnia. Ó, o próximo local é o Chile. Então vamos ganhar mais uns pontos aqui, é isso aí. Vamos... vamos na São Francisco de novo. São Francisco, então. Foi, galera. Vamos lá, hein? Eita! Aí. Ah, curti essa pista, ó. Aqui, ó. Os balãozinhos ali em cima. Ah, as moedas todas, ó. Ele dá um turbão. Tá. Vamos aproveitar a reta aqui. Eu vou dizer que esse jogo, que já tinha até sido lançado para celular, mas agora foi todo refeito para a versão de console. Ele tá com uma jogabilidade muito boa no controle, né? Muito boa, bem suave. É isso que eu tô achando, a maneira de controlar o carro é muito suave. Porque eu não gosto muito quando tu vira um pouquinho a direção e tu já vira muito o carro nos jogos. Ficou nervosa que eu ia passar e usou o turbo, né? Usei todos. Para aqueles que atravancam o meu caminho, eles passarão, eu passaria. Ó, galera, vamos no pôr do sol aqui em São Francisco. Carro. Legal essa mudança de textura assim, da pista, tu sente no controle, né? Não, o visual no tá muito bem feito. E ele tem um degradê, assim, muito bonito nas texturas, né? Aqui tá meio pôr do sol, né? Ó. Primeiro colocado. Nervoso aqui, hein? Tem que manter. Ó aí. Ó, quarto. Yeah! Primeiro colocado, galera! Galera, liberamos aqui 777 pontos. A gente já pode liberar as pistas do Chile. Partiu, Chile! Torneio amador aqui, abriu uma opção nova, hein? Depois pro Brasil, 1.700, hein? E o que é legal dos países também é que a gente já tava em clima de Copa e tal, então tu já vai meio entrando no esquema. Vamos começar aqui no deserto do Atacama. Vamos lá, até dá pra sair da pista, mas perde muita velocidade. É. Mas eu não achei tão fácil de sair da pista, o que é muito bom. É. Porque eu sou a rainha de sair da pista. Não quero dizer nada, hein, mas... tô na tua frente. Por pouco tempo. Vamos lá aqui, Santiago. Ah, curti demais. Nossa. A pegada desse jogo. E é daqueles que tu passa a noite e tu nem percebe que tá jogando, né? É. Ai, combustível baixo! Epa, vai parar no meio. Ai, não, por favor, já não. Já vi que vai parar no meio. Tem combustível à direita. O que é isso? Ah, se eu não for ganhar também, vou me avacalhar. Ai, sério, meu carro não vai morrer, né? Diga pra mim. Avisa, faz favor. Acabou o combustível. Vixe. Ah, chama o guincho, ganhou um troféu, ó. Tá, então vamos lá pras notas do jogo. Tá aí, jogabilidade. Eu achei fantástico, surpreendente. Achei muito fácil de jogar. Achei muito macio o carro pra fazer as curvas, pra seguir reto, pra acelerar, pra tudo. Eu amei. É interessante até como o estúdio Aquiles esse conseguiu replicar a experiência retrô na jogabilidade também, né? E é legal que cada curva tu tem que puxar de maneira diferente pra conseguir fazer ela certinho, e o jogo premia quem consegue fazer bem direitinho o traçado. É, se por um lado o jogo acaba premiando isso, ele acaba punindo bastante também se a gente tem alguma batida. Então o tempo inteiro o game tá nos estimulando a aprender os traçados, a jogar cada vez melhor, né? E é importante, muito importante aliás, pegar combustível, porque tem pessoas assim que esquecem ali durante a corrida de pegar o combustível e aí acabam ficando sem conseguir completar a pista. E tem o gerenciamento dos turbos também, a gente tem alguns turbos por corrida e tem que saber os momentos certos de usar esse turbo. Então, para isso a gente pode usar o minimapa para conferir o traçado. Então tudo isso tá bem jogado aqui. E aí, nossa nota para jogabilidade? É, esse jogo pega bem cheio a nossa nostalgia, né? Então acho que a gente dá uma nota 5 para jogabilidade. E os gráficos são sensacionais. Muito colorido, esse estilo retrô que não é pra ser realista mesmo. Ele é
muito convidativo, dá uma vontade de continuar jogando, assim, as pistas muito bonitas. Olha, trabalho excepcional aqui, é uma homenagem mesmo aos games do estilo antigo, assim, os games clássicos, a gente vê aquelas texturas que tem um pouco de degradê nas texturas, né, bem estilo 16-bits, aqueles jogos clássicos mesmo. E como o nome do game já diz, dá a sensação de ficar perseguindo o horizonte até chegar no ponto final, então... É, a gente tem aquelas texturas ali no asfalto e nas pistas que nos dão bastante essa sensação de velocidade, né? A gente sente no controle a diferença das pistas. E que bela reconstrução também dos locais do mundo, né? Nos lembra muito aqueles games que a gente fazia viagem ao mundo, e aqui a Cris também fez um bom trabalho disso. E a nossa nota? Bom, levando em consideração a proposta do jogo de reconstruir esse formato retrô, a gente dá uma nota 5 para gráficos. Aí o som é muito animado, eu fiquei dançando, curtindo, me animou muito. Olha, tanto os sons como as músicas são muito com essa pegada retrô, né? Eles inclusive conseguiram o contato com esse compositor, Barry Light, que é do Top Gear e do San Francisco Rush. Olha, então, ponto pra Kiris, a gente tem todo aquele sentimento de nostalgia, a gente tem a sensação que tá jogando um game clássico de corrida. Então, sem dúvidas, a nossa nota pra som é 5. Tá, o que que a gente pode falar, então, do elemento diversão desse jogo? Nossa, eu saí com a alma leve, super divertido, é perfeito pra game night com os amigos, fazer competição. Olha, eu me diverti demais, a gente não vê o tempo passar. É, a maneira como o jogo é construído, assim, a gente tem vontade de desbloquear pistas, desbloquear carros novos, de melhorar os nossos carros. Sem contar que essa competição, seja com o marido, com os amigos, olha, sempre dá pra dar umas boas risadas. E pela bela homenagem aos jogos antigos, a nossa nota pra diversão é 5. É, e sobre multiplayer, normalmente a gente coloca um item separado pra multiplayer, mas o multiplayer acaba acompanhando a diversão, muito, né? Parece que é um jogo todo projetado pra ser jogado com os amigos, porque ele é todo com tela dividida quando a gente joga com os amigos. E que funciona muito bem. Funciona muito bem, nos lembra muito os jogos clássicos também, naquela época de ouro dos jogos de corrida, 16-bits. Então a nossa nota pra multiplayer também não tem como ser outra senão 5, né? E esse game é brasileiro, de um estúdio brasileiro, então a gente tem que realmente, assim, ó, parabenizar demais. E uma coisa que me impressionou muito também é que eles realmente querem lançar pro mundo todo, tem 10 idiomas. Então a gente tem que dar os parabéns pra aqueles, né? A gente nem vai avaliar a localização, porque o game tá todo em português e o texto tá todo perfeito, perfeito ali. Né? E esse trabalho de localização pra 10 idiomas é excepcional também. Então por tudo isso que a gente comentou aqui, a gente realmente só tem que ficar feliz por ter um estúdio brasileiro lançando um game desse nível, né? E a nossa nota pro game Horizon Chase Turbo é 5. Lembrando que as nossas notas seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda ou não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal pra ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!